Bem-vindo, caro espectador, ao programa Perguntas à Fé da Igreja. Eu sou o Padre Jorge Guarda, da Diocese Leiria Fátima. Com este programa, queremos levar até si o conhecimento de alguns aspectos da fé da Igreja e partimos naturalmente do Catecismo da, da Igreja Católica. A fé e a vida cristã oferecem-nos uma visão sobre a nossa vida pessoal, mas também sobre a integração no mundo inspiram-nos também o nosso comportamento para a vida de todos os dias a vida cristã tem a sua fonte na celebração da Eucaristia tema que vamos abordar hoje não no seu aspecto total mas uh, na alguns aspectos importantes vamos procurar responder a estas três questões o que é a Eucaristia quando é que Jesus instituiu a Eucaristia e quais os elementos essenciais e necessários para para realizarem a Eucaristia. A resposta do Catecismo da Igreja Católica encontra-se principalmente nos parágrafos 1322 a 1340, no 1409 e no 1412. E para começar com o tema, ouçamos a opinião de algumas pessoas. Para si, que importância tem participar na missa todos os domingos? As pessoas que. Tem preocupação mais preocupações religiosas uh, provavelmente tem necessidade de fazer essa participação uh, muitas vezes o, a consciência das pessoas uh, pode não ser só relativamente à, a uma a uma, a uma religião mas sim a sua a sua preocupação uh, social e ao facto, de ter vindo ter vindo aqui uh, não se preocupar só algum ele preocupar-se com o outro também para mim é extremamente importante é vital participar na missa ao domingo uh, não não consigo pensar uh, viver sem ir à missa ao domingo e por exemplo neste momento em que estou a atravessar uma fase Uh, da minha vida uh, com algumas limitações a nível de saúde, uh, acontece que há sempre ali uma fase em que eu não posso de todo, devido à saúde, uh, não posso ir à missa ao domingo. E isso uh, mexe muito comigo. Sinto falta uh, desse encontro uh, semanal. Uh, digamos que a missa para mim é como uma fonte uh, onde eu vou mergulhar, onde eu vou buscar uh, aquilo que preciso para uh, depois durante a semana poder viver uh, a minha vida uh, com a presença de, de Deus, uh, com bem, vou renovar as minhas forças uh, muitas vezes sinto-me cansada do, da rotina do dia a dia. De, de, das dificuldades da vida, e neste, na missa no domingo, aí eu encontro a paz, a renovação e as forças necessárias para voltar novamente uh, à vida. Depois de ouvirmos esta, uh, estas opiniões, vamos então à pergunta: o que é a Eucaristia? É interessante que há uma carta apostólica do Papa São João Paulo II, que tem por título, precisamente, A Igreja Vive da Eucaristia. E você, que é católico, também vive da Eucaristia? É que, de facto, o mesmo se deverá dizer de cada cristão. O verdadeiro fiel vive da participação ativa, frequente, na Eucaristia, nomeadamente em cada domingo. A palavra Eucaristia, que hoje um, é muito frequente usar-se, designa a mesma coisa que a palavra Missa, que era uma palavra mais tradicional, pelo menos nos tempos passados. E o que é isto da Eucaristia ou da Missa? Podemos dizer assim, de uma forma resumida, que é a celebração do Memorial de Cristo, como Ele mandou aos seus discípulos quando celebrou a última ceia. Uh, e lhes disse: fazer isto em memória de mim. Por isso, o que a Igreja faz ao celebrar a Eucaristia é uh, lembrar, ou melhor, é realizar hoje aquilo que Jesus fez com o significado que o próprio Cristo lhe deu. Ouçamos então aquilo que diz o Catecismo da Igreja Católica, especialmente no parágrafo 1409. A Eucaristia é o memorial da Páscoa de Cristo isto é da obra da salvação realizada pela vida, morte e ressurreição de Cristo, obra tornada presente pela ação litúrgica. O que nos diz esta frase bastante curta sobre a Eucaristia? Antes de mais, diz-nos que é algo de Cristo. Fala-nos do memorial da Páscoa de Cristo. E o que é, que é isso memorial? Memorial? É, por um lado, fazer memória, lembrar, recordar, mas ao mesmo tempo trazer isso, esse acontecimento de que se faz memória, trazê-lo para o presente. No nosso caso ainda, da Eucaristia, ainda é mais. Memorial significa atualizar, realizar hoje aquilo que Cristo fez. É evidente que não o fazemos eh, nos mesmos termos em que Cristo fez. Não, não se trata propriamente de voltar a que Jesus sofra a sua paixão e morte, mas significa que o ato da entrega de Cristo ao Pai em favor da humanidade se realiza também hoje, e se realiza hoje precisamente em benefício daqueles que participam na Eucaristia. Na verdade, quem realiza a Eucaristia é Cristo. E que o faz naturalmente através da Igreja e do sacerdote que a ela preside. E na celebração da Eucaristia estamos a fazer um ato que nos liga a Cristo, que nos liga à sua Páscoa. E ao falarmos da Páscoa estamos a falar da entrega de Cristo por amor ao Pai em favor de todos os homens para os aproximar de Deus pela purificação dos seus pecados e para eh, obter eh, em favor eh, dos fiéis em favor dos homens o dom de poder levar uma vida segundo Deus. E como disse é um memorial, ou seja, uma ação. Que não apenas recorda, mas que faz viver, atualiza, faz reviver de modo sacramental o que Cristo fez. E o que é que é este modo sacramental? É um modo através de gestos, de ritos, de palavras. Que, que fazem atualizar hoje a Cristo, aquilo que Cristo fez e um sacramento que depois tem implicações, tem efeitos sobre a vida de Jesus. Portanto, o sacramento é essa ação de Cristo através da Igreja em que, mediante ritos, gestos, palavras, faz com que Cristo hoje se torne presente e realize... De alguma forma, a sua paixão, morte e ressurreição. Isto, portanto, para nos pôr em comunhão com Ele, em comunhão com o Pai, com o Pai do céu, pela força do Espírito e também eh, para nos dar a graça e força para levarmos uma vida cristã no dia a dia e sermos comunidade cristã. E, portanto, é exatamente o atualizar. A Páscoa de Cristo para hoje e uh, fazer com que a Páscoa de Cristo tenha efeitos uh, permanentes na Igreja, uh, uh, efeitos permanentes sobre, aquele, sobre aqueles todos que participam na Eucaristia, mas também esses efeitos são um, para toda a humanidade, na medida em que aqueles que participam na Eucaristia são uh, santificados por Cristo e depois. Um, a sua própria vida e a sua própria ação têm depois efeitos sobre a, sua, sobre a restante humanidade, podemos dizer assim. E poderíamos dizer até sobre tudo quanto existe, na medida em que, como diz alguém, a Eucaristia, melhor, aqueles que participam na Eucaristia depois, como que eucaristizam todo o mundo. A palavra Eucaristia, ainda não o disse, mas é bom dizê-lo, significa ação de graças. O que quer dizer que a gente, usando este nome, põe sobre esta celebração sacramental esta dimensão de gratidão, de gratidão a Deus por tudo aquilo que fez em Cristo, de gratidão a Cristo pela sua vida, pela sua entrega, pelo seu amor em favor dos homens e Eucaristia também a Deus por tudo aquilo que nos concede na nossa vida de todos os dias. Portanto, nós levamos também à Eucaristia precisamente a nossa vida de todos os dias. Não é por acaso que na Eucaristia há, por exemplo, a apresentação dos dons. Há bens, há pão e vinho que é colocado sobre a mesa e que eh, significa os, o, os bens, os dons que Deus concede a cada um de nós e que depois são transformados. Mas então, quando é que Jesus instituiu a Eucaristia? É a pergunta seguinte. E ouçamos aquilo que o Catecismo nos diz no parágrafo 1323. O nosso Salvador instituiu na última ceia, na noite em que foi entregue, o sacrifício eucarístico do seu corpo e sangue, para perpetuar pelo decorrer dos séculos até voltar. O sacrifício da cruz, confiado à igreja, sua esposa amada, o memorial da sua morte e ressurreição, sacramento de piedade, sinal de unidade, vínculo de caridade, banquete pascal em que se recebe Cristo. A alma se enche de graça e nos é dado o pinhor da glória futura. Este parágrafo é um pouquinho maior do que o primeiro que nós uh, lemos e diz-nos isto: Jesus instituiu a Eucaristia na Quinta-feira Santa, na última ceia com os seus discípulos, antes da sua paixão e morte. Os evangelhos chamados sinóticos, o Evangelho de São Marcos, de São Mateus e de São Lucas, relatam esse acontecimento da última ceia de Jesus e também São Paulo faz referência a ela na primeira carta aos Coríntios. Eles nos dizem como é que Jesus instituiu a Eucaristia e foi precisamente nesse momento em que, no contexto da última ceia, que era uma celebração Pascal e, portanto, comemorava precisamente eh, a saída do povo de Deus do Egito, a sua libertação e a sua caminhada através do deserto, realizando eh, o, realizando aquilo que Deus lhes tinha dado eh, e eh, deixando para trás toda a opressão no Egito. E eh, todos os anos os judeus realizavam essa ceia pascal, segundo as indicações precisas que Deus tinha dado a Moisés. Pois bem, Cristo realizou isso com os seus discípulos, mas nessa última ceia, Jesus deu um sentido novo a essa, a, a essa ceia a ritual e a ligou-a precisamente àquilo que iria acontecer e que era a, o, a sua paixão, morte e ressurreição o sacrifício a, de, na cruz em que ele ia fazer, em que ele ia. Uh, ser morto numa entrega total um, ao Pai e por isso mesmo a celebração de uh, Jesus deixou a celebração uh, a última ceia e uh, depois aquilo que a Igreja acabou por realizar na Eucaristia é exatamente esta memorial da Paixão, morte e ressurreição de Cristo e um, e o próprio Jesus, conforme já lembrei logo no princípio deste nosso programa, que o próprio Jesus, depois de realizar essa ceia e de lhe dar o sentido de que essa ceia seria celebrada, seria realizada em memória dele, o próprio Jesus diz: Faze isto em memória de mim. E é isso mesmo que nós repetimos em cada Eucaristia após o momento da consagração, fazer isto em memória de mim. Quis, portanto, Jesus confiar à sua igreja, sua amada esposa, esse dom e essa missão. É dom porque é algo que Cristo oferece à sua igreja e é uma missão porque compete à igreja realizarem perpetuamente a Eucaristia. A Eucaristia é Ato de culto, isto é, manifestação de louvor, de gratidão, de amor uh, da Igreja e de cada fiel ao seu Senhor, a Deus. Mas é igualmente dom que Cristo faz à Igreja e a todos os fiéis. E aqui um, o catecismo exprime tem vários aspectos que, uh, que dizem do essencial da Eucaristia. Antes de mais diz que é um sacramento de piedade. E sacramento, já falamos, que é essa ação ritual da Igreja, e, e ao dizer que é um sacramento de piedade, quer dizer que exprime eh, e alimenta a vida cristã, alimenta a fé, eh, é a expressão e ao mesmo tempo alimento da fé, dessa atitude de comunhão e de adesão a Deus. Depois, uma outra característica é um sinal de unidade, eh, a Eucaristia, Manifesta e ao mesmo tempo produz a unidade dos fiéis a Cristo, dos fiéis entre si e dos fiéis com a igreja na medida em que os fiéis que celebram a cristia estão integrados na assembleia cristã, que é uma célula da igreja. E, portanto, torna sinal de unidade o conjunto dos fiéis que se reúnem à volta do altar, que celebram os mesmos atos de fé que comungam do corpo de Cristo, que Ouvem a palavra de Deus, todos esses, naturalmente, fazendo no amor de Cristo, ficam mais unidos entre si. Depois, o Catecismo diz que a Eucaristia é também vínculo de caridade na medida em que gera a fraternidade entre todos os fiéis. Que, que participam na mesma Eucaristia, que participando na Eucaristia, deixando-se penetrar pelo sentido que a Eucaristia tem, eles uh, vivem mais como irmãos. Não é por acaso que na celebração da Eucaristia uh, se usa muito esta palavra irmão, quer na relação do sacerdote com os demais fiéis, quer mesmo também os, os fiéis entre si em alguns momentos. Mas uh, a Eucaristia não, uh, não se realiza apenas dentro da Igreja, ela uh, também envia uh, os fiéis a praticar o amor para com os seus semelhantes, especialmente para com os pobres, para com os que sofrem, para os que estão assim mais abandonados. Uma outra característica que o Catecismo nos aponta é que a Eucaristia é o banquete pascal. E por que banquete? banquete? Porque é realmente uma refeição. É evidente que não é uma refeição comum, como nós temos nas nossas casas, mas é uma refeição ritual, na medida em que se pegam de facto em alguns elementos, em que se pronuncia a bênção e em que. Comemos desse pão, bebemos desse vinho, que são transformados no corpo e no sangue de Cristo. E essa, esse comungar, esse comer e beber do corpo e do sangue de Cristo é feito sob as espécies do pão e do vinho, e por isso é que é de facto em relação a Cristo, mas, e esse corpo e sangue de Cristo que nos lembra constantemente a entrega que ele fez de si mesmo na, na Páscoa. Se quem vive desta forma, a celebração da Eucaristia, ela produz frutos. Produz frutos em cada um dos fiéis que participam na celebração, produz frutos na comunidade cristã, como tal, e produz frutos também para a humanidade, para o mundo inteiro. Em relação aos, aos fiéis, naturalmente, nós na, na Eucaristia estamos. Por, com Cristo, deixamos-nos imbuir do seu espírito, deixamos-nos instruir por ele com a sua palavra e comungamos do corpo de Cristo. A comunhão que se, que se recebe na Eucaristia é um comungar, é o um comer o próprio Cristo para que ele entre em nós como mais ninguém, como mais nada pode entrar. E esta presença de Cristo em nós torna-se alimenta de facto a nossa união estreita com Ele, mas também se torna para nós garantia de vida eterna, como disse Jesus ao falarem do pão da vida. Quem come deste pão tem a vida eterna e ao falar desse pão estava a referir-se ao seu próprio Corpo que seria entregue na eh, paixão e morte e que depois se tornaria também como entrega sacramental em cada Eucaristia sob a forma de pão e de vinho. E vamos passarem eh, à última pergunta deste nosso programa: Quais os elementos essenciais e necessários para realizar a Eucaristia? Bem, podemos dizer, antes de mais, é preciso haver eh, alguns fiéis. E um sacerdote. É, digamos assim, haver pessoas com fé e um ministro da igreja que celebra a Eucaristia. Depois são necessários também uh, os elementos materiais o pão de trigo e o vinho da videira que são, digamos assim, os elementos materiais que conforme na própria Eucaristia se exprime, um, o pão de trigo uh, é ao mesmo tempo dom de Deus, dom do Criador, mas é também uh, fruto da, da terra que é dada por Deus e do trabalho dos homens que semeiam o trigo, que cuidam dele e que depois Uh, o recolhem e o trituram, os magam para poderem fazerem o pão. E o vinho, a mesma coisa, também fruto da terra, fruto da videira e do trabalho do homem. São estes elementos que são apresentados sobre o altar, sobre eles é invocada a bênção do Espírito Santo para que os transformem e o sacerdote. Pronuncia as palavras da consagração, aquelas mesmas que Jesus disse na última ceia: Isto é o meu corpo que será entregue por vós, isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós. São estes elementos essenciais que eh, constituem o dom, de, eh, que, são, que são elementos essenciais para a celebração da Eucaristia. E, portanto, mas vamos ouvir, mesmo já eu tendo adiantado alguma coisa, vamos ouvir uh, diretamente esse texto. Os sinais essenciais do sacramento eucarístico são o pão de trigo e o vinho da videira, sobre os quais é invocada a bênção do Espírito Santo. E o sacerdote pronuncia as palavras da consagração ditas por Jesus durante a última ceia. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Este é o cálice do meu sangue. E então vimos que os elementos essenciais para realizar a Eucaristia são então o sacerdote com o grupo de fiéis, o pão e o vinho da Eucaristia, a presença do sacerdote que lembra as palavras de Jesus na última ceia. Portanto, são essas as palavras sacramentais e são o essencial dos elementos. Mas é útil também ainda dizer que a celebração da Eucaristia é composta de duas partes. A primeira parte é chamada a Liturgia da Palavra, naquela em que ouvimos a palavra de Deus, em que somos instruídos por Deus e, portanto, isso fortalece a nossa fé e em que professamos a fé, normalmente. E depois a segunda parte é chamada a Liturgia Eucarística. É exatamente aí que são apresentados os dons sobre o altar e que se realiza aquilo que eu disse antes: a pronunciar a invocação do Espírito Santo. Um, o lembrarem a última sede de Jesus e o repetir as suas palavras uh, nesse contexto. E depois, uh, por fim, a comunhão. Uh, Cristo que, na, sob a forma do pão e do vinho, se oferece em comunhão aos seus fiéis para entrar no seu coração para ser para eles força, coragem, uh, dom. Que depois ajuda à vida de todos os dias. A Eucaristia é para alimentar a nossa vida, não é simplesmente para a gente ir cumprir uma obrigação à Igreja, é para nos encontrarmos com Jesus em cada celebração da Eucaristia, nós encontramos-nos com Jesus, ou melhor, Jesus encontra-se conosco eh, mediante a igreja, na igreja e aqui na igreja, não apenas fisicamente, mas a igreja, sobretudo, como eh, comunidade da fiéis. Portanto, é o um encontro de Cristo conosco e a gente, ao aceitarem o convite à Eucaristia, a ir à Eucaristia, aceitamos também esse convite ao encontro com Jesus Cristo. E estamos quase a terminar, uh, vamos ouvir o testemunho de algumas pessoas, de alguma ou de algumas pessoas, uh, a, esta, a esta questão, como vivo a celebração e o dom da Eucaristia. É uma forma de... Para já, na Eucaristia, eu vivo, vivo intensamente, vivo de uma forma uh, em que eu como é que eu ia explicar? Uh, tento o máximo possível estar em relação com Deus, uh, numa, em comunicação com Ele, absorver uh, também uh, o Evangelho do, do dia, uh, porque isso traz, uh, traz nos sempre algo de benéfico uh, e, e depois transportar isso para a minha vida do dia a dia. Uh, levo isso uh, para a vida. Uh, faz parte faz parte de mim. <laughs> Nem sei explicar. Uh, faz parte da minha vida. Eu gosto muito de. de eu recordo muitas vezes de uma frase do, de Santo Agostinho que diz que nós somos. Nós transformamos naquilo que comemos. E ele está-se a referir à Eucaristia. Uh, nós transformamos em corpo de Cristo na medida em que comungamos do corpo de Cristo e eu, para mim esta frase é paradigmática quando penso na eucaristia na celebração e no dom que ela representa a eucaristia é como que o centro da vida cristã e no fundo para a igreja para nós que nos identificamos como sendo o corpo de Cristo de facto nós reunimos-nos em celebração festiva em alegria uma demonstração de festa porque acreditamos que ali está o Cristo e porque nos queremos identificar com esse Cristo de tal modo que nos tornamos seu corpo. E, portanto, nós vamos à Eucaristia saber o que é que havemos de viver, no fundo. Ao recordarmos esse dom com que Ele se oferece ao mundo, que é de que faz memorial a Eucaristia, ou seja, o dom da cruz, em que Ele oferece toda a sua vida por todos, ao fazê-lo, ao recordarmos isto, nós estamos -nos a comprometermos também, nós a igreja, eu pessoalmente, Uh, comprometo-me em viver uh, ao jeito de Cristo em viver em, se quiséssemos em, em como dão, transformar a minha vida num dom eucarístico também e portanto, uh, para mim este, o grande dom que o Eucaristia nos dá é de ser alimento para esta caminhada de fé uh, ao mesmo tempo que é uma chamada ao compromisso com esta caminhada de fé E depois de termos ouvido este testemunho de alguém que vive realmente da Eucaristia, como dissemos no princípio, Vamos, vou despedir-me, convidando a ler, se puder, os parágrafos 1322 a 1340, o 1409 e o 1412 do Catecismo da Igreja Católica. Assim, pode saborear por si mesmo estes ensinamentos que a Igreja nos oferece sobre a Eucaristia. E termino invocando a Deus que abençoe a sua vida, a sua família e eh, o faça apreciar o dom da Eucaristia como, eh, como alimento que nos eh, faz viver mais de Cristo, que nos faz viver mais de Deus e que abençoa a nossa vida de todos os dias. Até ao próximo programa, se Deus quiser.